they drop into the last ten. I ran away with my life, fast forward, but never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing. Oi, oi, gente, tudo bem? Chegamos aqui no Clube Militar. Já chegamos aqui no Rio de Janeiro. Maravilhoso, vocês não têm noção. Eu tô com a cara acabada, gente. Se vocês vissem as minhas pernas, tá tudo inchada, pé inchado, tá tudo inchado de ficar dentro do carro, mas ao mesmo tempo muito feliz, tá? E queria falar pra vocês o seguinte, que é muito bom esse carinho que vocês têm comigo, essa dedicação, e falar que tudo que eu faço realmente é pra vocês e por vocês, tá bom? Outra coisa que eu queria falar pra vocês é que hoje eu fiz uma promoção bem louca, assim, mas é pra ajudar vocês mesmo. Todo mundo que comprar o e-book agora vai ganhar uma consulta por e-mail, tá? Então, é só você clicar aqui neste link e a partir disso tu vai receber a tua consulta por e-mail, tá bom? Gratidão! Gente, sobre as consultas ainda tem a promoção, tá? Eu queria falar pra vocês que eu já atendi mais de 2.500 pessoas. Parece que não, mas os intervalos eu tô atendendo, tá? E se você quiser a tua consulta hoje, eu abri 5 mil vagas para o segundo lote. Então é só clicar aqui que as informações estão aqui, tá bom, gente? Fique bem tranquilos que todo mundo será atendido. Você sabe que eu sou uma pessoa muito rápida e que eu não gosto de deixar trabalho pra trás. Então aqui estão os dados, tá? Só mandar no Telegram e aguardar a tua consulta. Hoje abriu 5 mil vagas, que é o segundo lote. E se você ainda não teve a oportunidade de consultar comigo, saber o seu futuro, aliás, quem sabe do futuro é Deus, mas saber um respaldo do seu futuro, você só vai clicar nos stories que lá tem as informações. Gente, eu já vou fazer live pra vocês, tá? Vou colocar aqui nos stories, porque eu tentei fazer live, gravar o chimarrão aqui, mas não deu certo, porque a internet não colabora com a chá. Mas, como, né, uma boa gaúcha, eu não poderia ficar sem chimarrão. E a doutora Eliane, gente, até de pé no chão eu tô, ó, porque as minhas malas ficaram lá em São Paulo, segurança tá trazendo, não coube tudo no carro, então eu tô sem chinelo, misericórdia. Depois que eu fizer meu mate, eu mostro tudo pra vocês e a gente começa a live, porque eu quero falar pelas promoções. Ali tem água quente. Ah, ótimo. Tem? Eu vou fazer mate doce, né? Tomara que tenha açúcar. Então, gente, eu já volto aqui com vocês, tá?